Bueno, si eso estaba en nono, vamos a seguir con esta clase de hoy, viernes 24 de julio. Ya hemos hecho la corrección de las actividades de la semana pasada y ahora introducimos un nuevo tema que, como puede ver en el título, se intitula El arte de dramatizar. Ahora, qué coincidencia, hoy estaba en nono. Em arte, vocês estão estudando tanto a apostila do oitavo ano quanto a apostila do nono ano de arte, trazem o tema teatro, não é? Vamos fazer agora uma interdisciplinaridade, então, com o espanhol, porque a apostila de espanhol, a qual eu sigo com vocês, também traz o tema arte e arte dramática. No nosso caso aqui, o teatro, não é? Dá para a gente fazer um contraponto. Não se preocupem, não vou pedir para vocês fazerem peças de teatro em espanhol, não, tá bem? Mas vamos lá. No ano passado teve até um vocabulário de outros tipos de arte, né? Por exemplo, literatura com as partes do livro e também de cinema com algum vocabulário que foi introduzido com vocês. Agora vamos fazer então um vocabulário sobre teatro e vamos fazer essa interdisciplinaridade com a aula de arte, tá bem? O livro sempre introduz, acompanha comigo no cursor, esse tipo de atividade aqui, que é o Que Sabes, onde ele faz perguntas diretas para você e você responde, suas respostas são pessoais, ok? Antes do texto que a gente vai trabalhar hoje. Então, a respeito de teatro, vamos a seguir, ele pergunta se. A primeira pergunta: já has ido ou te gostaria ir a um teatro? Por cierto, a resposta é sim ou não, pero tu vas a justificar tu resposta, não é? Sim ou não? Por exemplo, se você não gostaria de ir no teatro, me diz por quê. Se gostaria de ir no teatro, me diz por quê. Claro que a resposta, se você foi ou não ao teatro, aí sim é simples, não é? É sim ou não. Já foi ao teatro? Sim. Me fui al teatro. Oh, no, no, jamás me he ido al teatro, mas poderia fazer uma justificativa aí. Por que que você nunca foi ao teatro? Tá bom? Segunda pergunta. Que género ou gêneros teatral prefieres? Justifica. Nome de gênero teatral, gente. Muito parecido com português, não é? E o pessoal que estudou cinema são os mesmos ou parecidos, porque o teatro tem um gênero diferente que a gente vai ver hoje, tá? Mas qual gênero ou quais os gêneros, se você gosta mais de um, é o que você prefere? Justifica por quê também, me diz por quê. Terceira pergunta: já has participado de alguma representação teatral? Pode ser as da escola, tá? Eu tenho atores aí na minha turma. Que tipo de personagem te gostaria interpretar e por quê? Mesmo se você nunca participou de nenhuma peça teatral, nem essas que a gente faz na escola, que são, né, experimentais, se você fosse representar, me diz que personagem que você gostaria de representar. Vamos ver essas respostas depois? Na live a gente conversa. Meus amores, aqui é Nel Empezar. O livro traz essas atividades de audição. Eu fiz um teste agora há pouco. Não sei, meus queridos, se eu estou com problema no meu CD ou no meu aparelho que não está reproduzindo, não está lendo o CD. Pode ser que o meu CD é um pouquinho antigo, pode ter tido um arranhão que não está lendo. Então, eu vou fazer o seguinte: pedir desculpa para vocês, obviamente, que a atividade 1 era uma atividade de audição, ó, basta escutar. Como eu não posso fazer audição com vocês, perdoe a professora. Vocês, a PAI pedia para você ouvir e ordenar, não é? Enumerar aqui, segundo a sua audição, quais desses elementos vem primeiro, segundo, terceiro e por aí por diante, né? Um, dois, três, quatro, cinco. Já que não tem como fazer a audição, vou pedir desculpas mais uma vez, mas você vai seguir para a atividade 2. A audição seria deste texto aqui, tá? É o texto do livro. Como não podemos fazer audição, leia o texto, depois volte e enumere, tá bom? Mesmo sem ler, infelizmente. Pensa o seguinte, ó, claro que não tá essa numeração aqui lá não, né? Leia, não vou ler para não sugestionar nenhuma resposta, tá? Ou alguma palavrinha aqui que vocês não conheçam, talvez tenha alguma, não sei. Mas não vou sugestionar. Então vocês leiam aqui essas afirmações e ordena para mim de 1 a 5
de acordo com o texto, tá bom? Não vamos escutar novamente. A ideia era a gente fazer uma atividade de audição hoje, mas eu preparo uma outra para vocês. Leiam então este texto aqui, cinco razões por las que no debes dudar em estudar teatro. Não vou falar nada também para não sugestionar. Leio o texto com vocês na correção, tá bem? Essa leitura vão fazer sozinhos para saber se vocês conseguem entender o que está escrito no texto, tá bom? Atividade 3 relacionada ao texto. Aqui nós temos termos, né? Termos relacionados a teatro. Faz a relação para mim aqui do lado, muito bem? 4. Uma atividade de contestar, de responder. Muito bem. 4 perguntitas a respeito do texto, tu vas a contestar. Lembra, meus amores, até esqueci de colocar aqui, perdão. Se você pode imprimir essa atividade, imprima. Se não pode, você vai ter que copiar e fazer. Claro que você não precisa copiar isso aqui tudo, tá, meninos? Copie as letras. Perdão. Copie os termos. Tinha esquecido o nome em português. Copie os termos no seu caderno e o quadradinho aqui para você enumerar. Eu sei que é um pouquinho chatinho, mas é o jeito. Bom se todo mundo pudesse imprimir essa atividade, né? Caso você possa, imprima, faça a atividade e cole no caderno depois. Se não, repito, copie os enunciados e as respostas aí, tá bom? Aqui em el contesta, a atividade é contestar, você vai copiar o enunciado, a letra A responde, a letra B responde aí por diante, tá bom? Mas olha só, letra visível, entendível, porque combinei com vocês na live de ontem, não é? As atividades que eu não consegui reconhecer, que eu não consegui ler, ou porque está mal escrita, ou porque a foto está tremida, eu não consegui ler, eu vou mandar o e-mail de volta e dizer: atividade não recebida, favor refazer. Mas não é mandar de volta do jeito que está, não. É tirar uma foto de novo porque ela não está nítida, ou reescrever porque o professor não está entendendo o que você escreveu, tá? Segundo trimestre, vamos pegar um pouquinho mais no pé de vocês, tá? Desculpa, mas faz parte aí da função. Chiquitos, el 5, el pide para que piensa sobre las siguientes cuestiones y después contesta. O ideal seria que a gente discutisse num grupão, né, gente, essas perguntas que estão aqui. Como nós não temos essa possibilidade, você vai refletir a respeito do que eu pergunto e vai colocar suas respostas. Podemos utilizar essas perguntas aqui para uma discussão numa live, combinado? A, B, C, não vou ler para não te sugestionar, caso você tenha dificuldades de entender. Na correção, repito, eu leio tudo e tiro a sua dúvida caso tenha ficado, tá bom? Em La 6, que outras razões te levaria a estudar teatro? Lembra que o título é Cinco Razões para Estudar Teatro, não é? Ele deu cinco razões. Eu peço vocês mais três razões, não pode repetir as do texto. Me escreva três razões que te levaria a estudar teatro. Mesmo que você seja muito tímido, que você não queira fazer teatro, mas pense em cinco razões, perdão, em três, né? Cinco tem no texto. Pense em três razões que poderia ser bacana para a gente estudar teatro. Ok? Aqui nós temos um cajón de letras. Um cajón de letras é um vocabulário, vale? Relacionado ao teatro, assim como no cine que estudamos, temos elementos ligados, relacionados ao teatro. Então, aqui está o vocabulário para vocês. Temos o actor, la boleteria ou la taquilla. Nono ano, lembra que em cinema a gente chama a bilheteria de taquilha, ok? No teatro, você vai ver ele chamando mais de boleteria, mas você também pode usar qualquer um dos dois, la boleteria ou la taquilha. Os dois são bilheteria, tá, pessoal? El escenario, el telón, el camerino, el decorado, el anfiteatro, do outro lado, la platea, el patio de butacas, la butaca, el dramaturgo, la compañía de teatro, el director, el productor, el actor, la actriz.
actriz, el palco, el personaje, el elenco, la escena, la escenografía, la utilería, el vestuário. Perceberam que eu não estou dando a tradução não, né, gente? Por quê? Vocês vão ter atividades aqui embaixo que eu vou tentar enganá-los, porque eu tenho falsos amigos aqui dentro. Então, ó, ficou a dica. Vou tentar enganar, não vou traduzir agora. Vocês vão fazer um esforço para fazer a atividade corretamente. Na correção eu traduzo para vocês. Combinado? Se vocês não conseguiram achar todos, claro. Muy bien. Los géneros teatrales, muy parecidos con el cinema, ¿tá? Entonces, nosotros tenemos el drama, el monólogo. En el cine no tenemos monólogo. El musical, en el cine también lo tenemos. La comedia, también tenemos en el cine. La ópera, no tenemos en el cine. Y la tragedia. Muy bien. Aquí está. Tragedia también no tenemos ese nombre. No cinema, não é? Eles chamam só de drama, tá bom? Muito bem, aqui está. Suas atividades seguem. Em las 7. Aí você vai precisar daquele vocabulário. Eu pido aqui para encontrar em la sopa de letras palavras relacionadas ao teatro que podem poner em cada frase que está aqui. Então, tenéis 5 palavras aqui, 5 palavritas em el en la sopa de letras, que van a completar las frases de la letra A hasta la E, ¿vale? No voy a hablar nada. Pessoal que va a copiar no caderno, óbvio, né, gente? No precisa copiar a sopa de letras, não, tá bom? É só você encontrar a palavra, olha no seu arquivo aí no computador a palavra, encontra a palavra aqui e só completa as frases, tá bom? Óbvio que eu não vou fazer vocês copiarem isso. Para terminar, la actividad 8 relaciona estas palabras aquí de este recuadro: el camerino, el palco, el talón, la boletería, el escenario, las butacas, con las imágenes, que te he puesto aquí en tu actividad, ¿vale? Letra A, una imagen, B, C, no, perdón, está aquí, ¿no? Es que como soy ciega. Letra A, B, C, D, E, F. Cada um desses daqui do quadro, meus amores, é referente a um desses. São 6 opções, 6 imagens, tá certo? Para falar em português e finalizar, para vocês não esquecerem, hoje é dia 24 de julho. A partir de hoje, nenhuma atividade mais será vista no e-mail antigo corrigindo atividades, tá bem? A partir desta atividade, da data de hoje, se você tem atividade antiga, não mande para o outro e-mail também, vai mandar para este e-mail novo, ó. linguaespanholasemes@gmail.com. Conversamos isso em live, mas o pessoal que faltou precisa saber disso. O outro e-mail está extinto. Para não ter confusão de perder atividades, de aluno mandar atividade sem identificação, sem nome do professor e tudo mais, nós agora temos e-mails individuais para cada disciplina, como vocês receberam a mensagem da Lívia pelo WhatsApp, tá bom? Então, mande as atividades de espanhol para este e-mail, não mande as de arte para aqui, combinado? Língua espanhola semis, tudo junto e minúsculo, @gmail.com. Você vai continuar identificando, tá? No campo de assunto, você coloca seu nome completo e série, coloque o título da matéria, ó, esse nosso título lá em cima. Sempre olhem, meus amores, vou subir aqui, ó. Sempre olhem o título que está aqui na unidade. O que tiver aqui em cima é o título da matéria, tá bom? El arte de dramatizar, é essa a nossa atividade. A data que você vai colocar lá embaixo também é a data de postagem, que é essa data que sempre vem no cabeçalho, tá? Esse é o título, essa é a data que eu peço. Combinado? E você vai fotografar todas as folhas que tiverem atividade. Não precisa fotografar as que são só texto, como essa daqui. Mas sempre as de atividade, fotografem uma por uma, tá bom? Mandem no mesmo arquivo, claro. Terminando aqui, amores. Então, ó, você vai se identificar assim.
Nome completo, série, o título da matéria. Já sempre vou colocar entre parênteses aqui nas orientações para vocês, tá? Para facilitar um pouquinho a sua vida. E a data de postagem é essa daqui que estava lá no cabeçalho, 24 do 7, que é a data de hoje. Sempre vou deixar isso aqui prontinho para vocês, é só copiar daqui. De novo, amores, ó, eu fiz um modelinho para você ver. Fui lá no meu e-mail do Yahoo, que agora agarrou lá em cima, ó, é o meu e-mail do Yahoo. Abri minha caixa do Yahoo. Aqui tá em letra maiúscula, gente, porque é o nome que aparece, tá? Mas é esse e-mail aqui que vocês vão digitar. Pode aparecer esse nome aqui embaixo, porque é o nome que eu cadastrei. Não coloquei o meu nome, senão ia aparecer aqui o meu nome, aí você ia ficar confuso. É, tá bom, é a professora Carla Monjardim, mas é a minha matéria de arte ou de espanhol? Tá? Então eu me cadastrei lá no Gmail como língua espanhola semis, para aparecer aqui quando você digitar língua espanhola semis@gmail.com, tá bem? Mas você vai digitar esse endereço, pode até copiar daqui de cima, não é? E você vai colocar lá no seu e-mail, aqui onde endereça para o e-mail. E essas orientações que eu estou dando aqui, ó, é claro que você vai fotografar a imagem para anexar, tá, gente? Não falei, mas é óbvio que vocês sabem. Mas essas informações que estão aqui não é nada mais do que eu escrevi aqui, ó. Tá vendo aqui? Embaixo de onde a gente escreve o e-mail, você tem o assunto. Peguei o Daniel para ser meu modelo agora, tá? Daniel me manda muita atividade. Ele até me mandava atividade pelo WhatsApp, mas eu não tô conseguindo baixar as imagens mais, não tem como. Meu celular tá assim, não dá nem para as imagens simples ele não está baixando, então vocês vão ter que mandar mesmo para o e-mail. Mas vai facilitar a vida de vocês. Então, ó, peguei Daniel como exemplo, que Daniel me mandou 100% das atividades no primeiro trimestre, por exemplo. Como é que se Daniel fosse me mandar essa atividade hoje, como ele me faria? Escreveria aqui, ó, se identificar com nome e série. Aluno Daniel Lima, nono ano. Pronto, já sei que é o Daniel, já sei que é o nono ano. Tá bem? Isso aqui é muito importante, principalmente quando são os pais de vocês que enviam atividades pra gente, tá? Mas, de qualquer forma, orientem seus pais, eles não estão vendo o vídeo agora, orientem eles, mostrem isso aqui para que eles façam desse modelinho, tá bom? Eles não podem adivinhar também. Mas seguindo, ó, lá no assunto você vai escrever o seu nome, aluno Daniel Lima, nono ano. Quando eu falo o título da matéria e a data, é simplesmente você escrever isso daqui, ó. El arte de dramatizar, 24 de julho. Pronto. Eu já identifico o aluno, já identifico série, já identifico que atividade você está me mandando e que data que eu postei, caso eu queira ver alguma coisa. Posso falar assim, ih, acho que Daniel esqueceu uma página. Deixa eu ver no meu arquivo. Eu vou lá abrir o meu arquivo do dia 24 do 7, vou olhar nas atividades se está tudo certinho mesmo. Tá bom? Isso facilita muito a minha vida, para que eu não tenha que mandar e-mail de volta, pedir para você mandar, que atividade é essa? Não reconheci, manda de novo, me informa que atividade que é. Isso aqui eu não vou precisar mandar e-mail para vocês para perguntar nada disso. Combinado? Chiquitos, por agora, haga la actividad con dedicación, com paciência, depois descansa mucho, que nos vemos en la próxima live, en el jueves, ¿no es? Nuestras lives en los jueves, quinta-feira. Y también nos vemos en el próximo video, ¿vale? Cualquier duda, manda tu duda para el nuevo email, ¿vale? Si você tem dúvida, manda para o e-mail novo, combinado? Entonces, por ahora, un besito y hasta el próximo video.